Olha, essas imagens são exclusivas, viu? São imagens Tá feitas vendo? ao A vivo. coisa mais linda do mundo. É que você quer ver. Isso é natureza de Pantanal. E a distância Gatinho, ó. deles, bem Olá, perto, cara. tudo bem? Esse foi outro vídeo que eu achei aí, pra vocês verem a distância que eles estavam dessa onça. Cara, eu já vi pessoas corajosas, mas igual essas aqui eu tenho que tirar o chapéu, viu? Estive Olha o tão momento perto de uma exato. onça, nunca. Fred, desliga esse barco. Olha Fred. isso, que animal belo, que animal Liga essa- perfeito. Liga esse barco, por favor. Pessoal, merece uma curtida. Liga esse esse barco, vídeo. Fred. Ó o ladrão, não! Ó o ladrão, Olha, ó o ladrão, seu dono! Saiu vazado. coisa mais linda do mundo, hein?